Aí, galera. Galera, esse é o som do patinete da Amanda, tá? Pode ser que um outro patinete de outra cor possa tocar alguma outra música, porque o que acontece é o seguinte: produtos da China só Deus sabe, né? O que acontece. Então, mas esse aqui toca essa musiquinha. Pode desligar, Mandinha. Vamos ouvir o da Carol agora. Mostra onde que desliga ele. Aí embaixo, né, amor? Pronto. Agora vamos mostrar o da Carol tocando. Ah. É igual? Então liga ele pro papai ver também. Vamos ver. E liga onde, meu amor? Aqui embaixo, é? Tem um botãozinho. É isso aí, galera. Quem gostou do vídeo, né, deixa um like e se inscreva no canal, né, Carol? Pronto. É isso aí. Dá tchau, pessoal. Tchau, tchau. Pode desligar. Tchau.